Graça e paz a todos os irmãos. Estamos aqui mais uma vez em nosso devocional diário, hoje gravando aqui de Quitandinha, né? Transmitindo, gravando esse devocional da cidade de Quitandinha, na casa aí do irmão Reginaldo e da irmã Sirlene. E nós sempre nos reunimos aqui para ministrar a ceia a eles e já aproveitamos ter o nosso devocional, um momento em torno da Palavra de Deus. Nós estamos já há algum tempo e hoje encerrando, na verdade, o livro de Eclesiastes. Hoje nós vamos ler e meditar alguns minutos nesse livro de Eclesiastes. Nós vamos ler o capítulo 12, o último capítulo desse livro, para podermos extrair a nossa meditação de hoje. Lembre-se do seu Criador nos dias da sua juventude. Eclesiastes 12, né? Antes que venham os dias difíceis e se aproximem os anos em que você dirá: não tenho satisfação neles. Antes que se escureçam o sol e a luz, a lua e as estrelas, e as nuvens voltem depois da chuva. Quando os guardas da casa tremerem e os homens fortes caminharem encurvados, e quando pararem os moedores por serem poucos, e aqueles que olham pelas janelas enxergam embaçado. Quando os teus lábios, quais portas da rua, se fecharem, no dia em que não puderes falar em alta voz, te levantares à voz das aves, e todas as harmonias, filhas da música, te diminuírem. É interessante isso, né? Na NVI, eu vou ler aqui esse versículo também na NVI. Quando as portas da rua forem fechadas e diminuir o som da moagem, quando o barulho das aves o fizer despertar, mas o som de todas as canções parecer fraco para você. Quando você tiver medo de altura e dos perigos das ruas, quando florir a amendoeira, o gafanhoto for um peso e o desejo já não se despertar. Então o homem se vai para o seu eterno lar e os pranteadores já vagueiam pelas ruas. Sim, lembre-se dele, antes que se rompa o cordão de prata ou se quebre a taça de ouro, antes que o cântaro se despedace junto à fonte, a roda se quebre junto ao poço, o pó volte à terra de onde veio e o espírito volte a Deus que o deu. Tudo é vaidade, né? Tudo sem sentido. Diz o mestre, nada faz sentido. Nada faz sentido. Além de ser sábio, o mestre também ensinou o conhecimento ao povo. Ele escutou, examinou e colecionou muitos provérbios. Procurou também encontrar as palavras certas, e o que ele escreveu era reto e verdadeiro. As palavras dos sábios são como aguilhões, a coleção dos seus ditos como pregos bem fixados, proveniente do único pastor. Cuidado, meu filho, nada acrescente a eles. Não há limite para a produção de livros, e estudar demais deixa exausto o corpo. Agora que se já ouviu tudo, aqui está a conclusão. Tema a Deus e obedeça aos seus mandamentos, porque isso é o essencial para o homem. Pois Deus trará a julgamento tudo o que foi feito,
Inclusive tudo que está escondido, seja bom, seja mal. Um fechar com chaves de ouro a este livro, não é? Encerrando com uma conclusão tremenda. A conclusão é: teme a Deus. Já falamos sobre temor, já aprendemos o que significa. Temor não é ter medo. Temor não é ter medo de Deus, mas é o respeito a Deus e a sua santidade. Porque isso é essencial. Isso é o principal para todo homem. Pois Deus trará a julgamento tudo o que foi feito, tudo que está escondido, seja bom ou seja mal. Eu sempre tenho dito, e desta frase nós tiramos o tema: não desperdice sua juventude. Eu falo para jovens, para quem está na meia-idade: não desperdice sua vida, sua juventude. Mas dedique os melhores dias de sua vida ao Senhor. O resumo desse capítulo é isso: antes que o cansaço chegue. Porque a Bíblia diz que os nossos dias são de 70 anos. Aqueles que, por robustez, por saúde, pelo seu próprio vigor, não é, conseguem chegar aos 80, passar de 80, a Bíblia diz que os melhores dias são enfado e canseira. Então, para você que ainda não chegou a essa fase, aproveite a vida. Faça algo para o reino de Deus. Dedique a sua vida ao Senhor. Pode ter certeza, você não se arrependerá de dedicar os seus dias na presença do Deus Todo-Poderoso. Eu não me arrependo em momento algum de dedicar a minha vida enquanto ainda jovem ao Senhor. De poder tomar uma decisão, uma escolha, enquanto jovem, se eu serviria ao mundo ou se eu serviria a Cristo. É importante essa decisão. E provavelmente alguns que estão nos ouvindo ainda não tenham tomado essa decisão. Não tenham entendido a seriedade desta decisão. Quando eu digo não desperdice sua juventude, eu não estou dizendo para você gastar a sua juventude com prazeres e deleites, porque aí você estaria desperdiçando a sua juventude. Porque aquele que vive para o pecado, ele está preso, ele está acorrentado ao pecado, ele é um escravo do pecado. Aquele que vive em deleites, aquela que vive em deleites, vivendo, está morta. Cristo, ao entregar a sua vida na cruz do Calvário, ele vem para nos libertar. E ele diz: se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. A liberdade que Cristo nos dá é a liberdade da escravidão do pecado. Realmente ele te liberta, você não é mais escravo daquele pecado. Aquilo não te domina mais. A graça de Deus, além de te perdoar, ainda te dá força, poder, autoridade sobre o pecado. Aquilo não te escraviza mais. A graça de Deus, ela vem para nos dar esse poder, esse domínio sobre a velha natureza. A velha natureza quer brigar, a velha natureza quer pecar o tempo todo. É explosivo, é colérico.
Mas quando Cristo toma o controle da situação, quando você decide mudar a sua vida, entregar a sua vida a Cristo, o Espírito Santo vem habitar em sua vida, o Espírito Santo em você começa a tomar o controle da situação e colocar a velha natureza em sujeição. Por isso Paulo diz, eu mortifico a esta carne. Esta carne ela passa por um processo de mortificação em sujeição ao Espírito. E aí quando você vai fazer algo, o Espírito Santo, algo de errado, né? O Espírito Santo que está em você, testifica com o seu Espírito e vem aquela cobrança. Mas será que isso fica bem para você? Será que realmente você deve fazer isso, uma vez que isso vai te prejudicar espiritualmente? E o Espírito Santo em você, ele começa a te ensinar. Porque essa é a função. É uma das funções do Espírito Santo. Jesus diz que ele é consolador, mas ele também é mestre. Porque Jesus foi quem falou em São João 14 que o Espírito Santo nos ensinaria todas as coisas. Nós não temos necessidade de alguém oprimindo o povo, de um pastor fiscalizando as pessoas, colocando diácono para fiscalizar as pessoas. Não precisamos disso. Se você tem o Espírito Santo em você é quem vai te ensinar, é quem vai te conduzir pelo caminho. E para isso, é claro, ele vai te conduzir à leitura da palavra. Porque a palavra de Deus, nós comentávamos, né, irmã? Ela é viva e eficaz hoje. Há alguns aí dizendo que a palavra não faz diferença mais hoje, que a palavra de Deus, que a Bíblia não vale quase nada. Gente, isso é tonteria. A palavra de Deus, ela é viva e eficaz hoje, agora. Ela é suficiente para nos mostrar Cristo, para nos conduzir pelo caminho. Salmo 119 vai dizer que lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. A palavra de Deus é quem clareia o caminho. Dizer que ela não vale quase nada é o mesmo dizer que você está vivendo sem luz. Para aqueles que desprezam a Bíblia, estão vivendo sem luz, andando em trevas. Por isso, aos mais novos, repito, não desperdice a sua juventude. Não gaste o seu tempo com coisas efêmeras. Invista o seu tempo nas coisas eternas, naquilo que vai ecoar eternidade adentro, porque essa vida é curta. Essa vida é tão curta. Eu conversava com um tio-avô que eu tenho vivo ainda, de 86 anos de idade. E nós conversávamos e eu perguntava, agora o senhor é melhor, as melhores pessoas que tem para validar esse texto bíblico são aqueles que realmente já viveram o suficiente. Eu disse, 86 anos, demorou para passar ou passou rápido? Ele disse, meu filho, você passa que você nem vê. Quando você se dá conta, chegou 60. Chegou os 70. Quantos anos o senhor está? 77. Quando vê, chegou 80. 90. A Bíblia vem e diz assim, a nossa vida passa como um conto ligeiro. Foi rápido, não é? Você olha e fala, parece que foi ontem que eu
está subindo nas árvores, comendo fruta no pé, fazendo arte, né? Correndo atrás das galinhas. Parece que foi ontem, porque o seu espírito ainda está jovem. Esse espírito não envelhece. Você olha para as coisas e diz, parece que foi ontem. E o corpo sente saudade daquele tempo. Aí a Bíblia vem e diz, essa vida, ela é curta. Ela passa tão rápido. Por isso, devemos aproveitar o tempo que temos, servindo ao nosso Deus. Porque, afinal de contas, nós vamos passar uma eternidade com Ele. Eu já estou ensaiando agora. Essa vida é o ensaio. É onde nós vamos preparando-nos para adorá-Lo por toda a eternidade. Só que com uma diferença. Após a glorificação, o Senhor não vai estar com o cabelinho branco. Não vamos ter a dor no corpo. O corpo não vai se envelhecer, ficar cansado. Deus nos fez uma promessa. Ele enxugará de nossos olhos toda lágrima. Ali não haverá morte. Então, aos jovens eu digo, não desperdice sua juventude. Aos idosos, como a pais e mães, Paulo fala, trate os idosos como pais e mães. Então, a vocês eu digo, aguenta um pouco mais. Permaneçam firmes na vocação que fostes chamados. Para o Evangelho, para o Reino de Deus, você dá conta de fazer um pouco ainda. O que você dá conta de fazer, você faz. Você não dá conta mais, porque o peso dos anos chegou pesado para você. Deus sabe, Deus conhece o teu coração. Mas enquanto você tem força, usa essa força para o Reino de Deus. Usa para o louvor e a glória do nome do Senhor Jesus Cristo. Senhor Deus, nós agradecemos por essa Bíblia, que tem nos mostrado a luz do caminho. Senhor, se não for o Senhor que esteve ao nosso lado, nós há muito já teríamos sido destruídos. Mas até aqui o Senhor nos tem sustentado. Obrigado por esses grandes ensinos. E agora, Pai, nós unimos a nossa fé, jovens, anciãos, todos juntos, pedindo sabedoria do Senhor para vivermos nossas vidas de maneira tal que alcancemos corações sábios, possamos viver nossa vida para servi-los, tendo por entendimento que chegará o fim esta vida e o Senhor pedirá conta de tudo que passou. Dá-nos sabedoria, Senhor. Nós oramos por cada enfermo nesta hora, acrescentamos nesse pedido o Adriel, está ali internado, pedindo oração, pedindo saúde. Nós acrescentamos a essa lista e pedimos a cura, a libertação de cada um dos seus filhos, a restauração plena da saúde. Guarda durante este dia, durante os afazeres de cada um dos nossos irmãos, e possamos estar cada vez mais próximos, ligados a essa palavra, vivendo por ela, dia após dia de nossas vidas, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Que o Senhor Jesus abençoe o seu coração, sua vida, você que está acompanhando aí pelo nosso canal. E no domingo, você está assistindo isso no sábado, né? Então amanhã é domingo. Nossa escola bíblica, às 9 horas da manhã, você é nosso convidado a participar conosco de mais uma escola bíblica. Que Deus te abençoe, no precioso nome do Senhor Jesus Cristo.
Amém. Amém.